Oi, gente! Vocês viram que eu mudei minha animação? E ficou ótimo, né? Né? Deve ter ficado bom. Tem um indivíduo dentro da minha camisa. Tá, vamos pra história. Eu tava ali, né, na escola, como qualquer ser humano, né? Era para colocar uma bandeja de Dia das Mães, né? Que era uma flor e coração. Que eu colei lá, bonitinho, bonitinho. Aí a Sora, uma Sora muito chata de artes, ela foi lá, né? Foi lá com suas belas. Belas não, porque ela era velha, uma mão feia. Com suas mãos, né? Com suas mãos. Foi lá. Falou: olha que bonito. Não. Ela foi, viu. Foi mexer no meu negócio, no meu trabalho, colocar. Ah, vou colocar esse daqui mais torto, vou colocar esses dois corações pra cima. Ah, vou pegar esse daqui, mexer ali, mexer ali, mexer ali. Aí ela não deixou nada. Ela tirou tudo. Tudo, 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 tudo. Mas aí depois ela pegou. Pegou uma cola. E colou uns flor e coração diferente, do jeito que eu não queria. E tipo, não, e todo mundo foi bravo pra sala. Por causa que ela, todo, aquela Sora mexeu no trabalho de todo mundo. Falou que, pegou meu pincel, mexeu em tudo. Pegou o pincel na minha mão, mexeu em tudo. Que chatice essa professora, daquela professora. Ah, e todo mundo odiou essa professora.